E aí, galera, então, teve um pequeno probleminha. Eu fui gravar esse negócio, conectei, não tô nem aí. Eu fui gravar, só que esqueci que o negócio não tava gravando o áudio. Mas é burro! E a porcaria do... Na moral, acho que não vou conseguir gravar esse negócio, não. A sua top fica fechando a porra das salas. Como é que joga, assim? Como é que joga? Não tem como jogar, não. E vou entrar pra porra do Brevely de novo. Mas mapa é uma porcaria, ele era ótimo antes, agora tá um lixo. Será que agora vai dar? Vamos lá. Então, vamos lá. Caraca, ele matou três ali de uma vez. Ih! Porra! Pô, fala, mãe, spawnou bem na minha frente. Tô feliz na manhã aqui, ó. Ai, ai, ai. Cara, para de matar o animal, idiota, vagabundo, desgraçado. Foca naquele ali, foca naquele ali. Foque em mim! Eu travei. Ah, vai tomar no cu, mano. Isso, mata! Mata. Opa, calma aí. Vem ali. Uhul! Yord Peralta, vá pro... Vá pro inferno esse daí já. Eu também fui junto com ele. Morre, trem! Ah, porra, da arma não atirou. Por quê? Na moral, acho que não vou conseguir nunca isso aqui, nunca. Ainda mais que, porra, esse mapa mudou. E fica... Ficou horrível, o outro era muito melhor, tinha as escadinhas que podia subir nelas. Agora não tinha essas porcaria desses. Sei lá que merda é essa. Nossa, só deu um tiro só. Nossa, sou uma besta. Ah, matei! Ah, você cagada, se lalou! Não sei como eu matei. Tamo ganhando! Não é possível! Caraca! Continua matando aí! Nossa! Olha só uma! Tipo um capa! No rosto. Calma aí, deixa eu mirar ali. Errou feio, errou feio, errou É, rude. acho que não acertei ninguém. E o cara tá fuzilando o negócio ali, achando que ia dar alguma coisa. Uai, uma Goku! Opa, opa aí! Atravessou a parede, como é possível? Na moral, nossa, eu fazer o que eu falei. Isso ia virar! Mas que porra. Não, vou usar essa arma também. Caralho, essa arma parece que. Os caras parecem ter uma mira já na minha cara. Uma hora amanhã eu tenho que trazer outro jogo. Ou pelo menos eu preciso gravar esse. Desgraçado, filho da mãe, vagabundo, miserável. Eu tô brabo, mano. Ah, vai tomar no cu essa merda também. Vai se fuder, não quero saber, não. Sai. Vamos ver se consegue jogar ranked pelo. Ah, não dá, né? Tem uma das 150 jogadores, esqueci. Bom, comparando que tava no Boreal. O Boreal não. Comparando o que tava lá no Brevely e o Boreal desse ser é bom agora, né? É, ué. Eu queria gravar alguém pra de computador, mas o problema é que meu computador, além de ter placa de captura, ele é uma porcaria, não serve pra nada. Tipo, você tem ideia, esse meu celular tem mais potência que o meu computador. Eita! Ah, já me pegar, né? Já indo cantinho, acho que não ia te pegar, né? Nossa! Caraca, eu vou do nada. Chegou e. Chegou e deu uma só. Taca o pirulito pra fora e dá uma só. Uma só. Por que ele mostrou a arma? Tá bonito? Nossa! Atira! Ah, não morri, mas ao menos como é que tá, cara? Nossa, matei! Ó, morri, mas matei! Certo.
Tá bom. Tamo virando de 76 a 48. Porra! Tudo isso? Ih. Ai, tão no ladinho ali. Não, não matei não. Cara, eu jurava que eu tinha matado, véi. Eu achei que eu tinha matado o cara. Achou errado, otário. Ó, foi outro. Ah, roubou minha kill. Nossa, o cliente. Se encurrasse esse cara na minha frente. Ia ganhar um suco dentro da boca. Ei, caralho, ei, ganhamos. E matei quatro. Não tá ruim, mas não tá. Vamos mais uma nessa daqui. Quer saber, eu não tô tirando no quê? Que tá infestado aqui, que isso? Nossa, ah, tá vendo a arma que ele matou também. Uma escopeta enorme. Coisa muito mais grande. Caraca, é muito tiro. Abaixa, é muito tiro. Mano, por que eu ainda quero jogar esse jogo, cara? Depois da atualização ficou horrível, mal otimizado pra caramba. Ai, é. De novo! Ah, vai se fuder também esse mapa, ô. Não, peraí, não, calma aí. Tem uma habilidade aqui que eu não fiz, que isso? Quatro mortes duplas. Mano, eu. Tô lascado, tinha que fazer essas mortes duplas aí. Meu Deus. Mano, o que eu vou fazer pra gravar justo esse jogo agora? Olha isso, tá travando demais. Não, na moral, depois de terminar esse negócio aqui, eu vou desinstalar. Deixa esse mapa, deixa tudo. Mano, eu vou desinstalar esse jogo, velho. Não presta. Vou de P90 agora. Foi mais rápido. P90 tem muita bala. Acho que a arma que mais tem bala no jogo é essa. Caraca, mano, esse jogo era ótimo. Tá muito ruim, tá travando muito. Tá que nem um computador, é só uma vergonha. Pera aí, eu vou ver se tem algum. Ah! Nossa, que susto. Pra mim vai vir pra cá. What the fuck, eu também queria saber. Só o barulho da sirene. Tô 30 segundos, tomei um tiro até agora. Por enquanto tá tudo tranquilo. É só eu falar. Yeah. Pô, agora que eu fui ver, tão ganhando de novo. Então os caras aqui dão um spawn bem do meu lado, é difícil, né? Deixa eu ver quanto eu matei agora. Que? Cara, essa arma também é uma merda também. Pegar a faca. AK-47. Anda mais rápido, puxa a K. Tem um corpo aqui. Meteorito do caralho. E tão ganhando ainda. 42 a 30. Hoje é o dia da vitória. Agora vamos pro último mapa aqui. Dessa vitória acho que foi só duas, né? Contra o terrorista. Ah, mas já começou já perdendo assim? Na cara dura mesmo? Ah, vambora. Boy Tree tá aqui, mais skin que skin. É Minecraft? Skin de Minecraft? E como sempre tem um filho da mãe aqui, tá AFK aqui, o SFT Killer, não faz nada, que eu poder banir esse idiota, mas não tem como. Deu um tiro na perna só do cara. Bom, ganhamos! Primeira partida. Eu vou pegar já aqui uma P90. E isso aqui. A pistola, eu quero essa aqui. Oh, espera aí! Por que eu tenho que ficar pra trás? Eu quero ficar pra trás, eu quero ficar pra trás.
Dubis Filed. Ah, é. Deve ser o cara que ficou lá atrás e eu de Kid Noob. Só pode. Shut um infão. Pô, só tem agora. Fudeu de vez. O cara chamou os outros de lixo, velho. Ah, não. Agora lascou. Agora lascou. Mandou 75 de vida, você acha que isso tem jeito? Mesmo assim, vamos ter que desarmar a bomba. Não tinha como. Sou noob mesmo, tô nem aí. Caraca, é só duas partidas? Não, bora mais uma aí, pra acabar mesmo. Ah, não, noob zero que mandou hoje. Noob, mano, é... Não, peraí. É sério, ó. Noob zero... Tá chamando hoje de noob. O cara se chama noob. Ele chama todos de noob. Eu não mato, acho que mato ninguém com as pistolinhas, mas vamos ganhar. Só mais um. Eu tiro uma pistola, não morri. Vamos pegar isso aqui. Vamos pegar isso aqui também. E vambora. Ninguém deixa uma arma no chão. Tá todo mundo indo. Beleza. Ah, não, flashbang não, flashbang não. Ai, caralho. Nossa, tem dois. Desgraçado. Vai, tá dando tubulação, sai daí. Ah, peraí, a gente ganha se eles não armar a bomba, né? Não, não ganha não. Eu não posso falar pra ele, não fala inglês. Nossa. Kimbo hack. Vou tentar de hack, é. Não sou girei não. Bom, o bebê não falou pra mim, né? Que... Ah não, peguei logo a pior de todas. Que dá 5 tiros e para. 5 tiros para. 5 tiros para. Ah, viu? Eu tomei aqui no. De novo. É, eu também que tô esperando pra pegar essa porcaria dessa arma. Achei que ia matar quanto essa porcaria. Mano, falta dois. É dois contra um. Você acha que tem chance, meu amigo? Você acha que tem chance? Eu tenho certeza que não. Eu tava esperando isso, sabe? Quer saber? Esquece, acabou a gravação. Tchau aí, tá? Já